Galera, antes desse corte continuar, o ADM aqui gostaria de pedir para vocês deixarem o like e se inscreverem no canal. Tamo junto. Fala E ele comigo, fica assim, ó. Olha lá, o fica Léo chegou, hein? Léo Stronda Léo ao online. vivo, Stronda, Léo Stronda ao vivo. E aí, Léo? Tão bem Léo, não, qual é o mano? feedback dos árbitros? O que aconteceu, rapaziada? Que foi O que isso, que você achou, Léo? cara? Eu vou dar a luz para vocês, porque tive com três árbitros Dá o furo e pra eu nós, peguei Léo. o feedback. É isso aí. Prepara o furo, Gorgonóis, que tá vindo com força. É o seguinte, eles falaram que agora o padrão da Classic Physique é o Sebum. Então, a linha escapular tem que ser Larga. maior, larga, exatamente. Então, o que mais se aproxima do grande campeão, que é o padrão da É o X categoria, foi pronunciado. o Wesley Vissers. Apesar Vixe, de não cara. ter a cintura tão amarrada quanto a do Ramon, mas o Ramon, o que eles me falaram é que o Ramon perdeu um ponto nas prévias, e esse um ponto já estava praticamente decidido já nas prévias que o Wesley era o campeão. Só que quando o Ramon melhorou muito agora nas finais, eles tiveram que apagar tudo e rejulgar de novo, e mesmo assim ponderou e se prevaleceu a linha Foi 3 a escapular 2, e então. cintura amarrada. Provavelmente pro Isso, Wesley de manhã. exatamente. E Falei, velho. O Wesley levou duas vezes. eles me falaram que agora eles estão querendo cada vez mais criar e padronizar as categorias para que seja cada vez mais justo. Então, agora a Classic Physique obrigatoriamente vai ter essa padronização de cintura escapular mais larga. Então, o urso pode Então, o aposentar. Ramon. O Urs não vai Não, ganhar mais. aí quebra o Zancanelli, né? O Léo acabou de falar E o isso. Zancanelli O Léo também. acabou de falar. Eles admitiram o padrão, então. Até então, eles viviam jurando de pé junto que não existe. Não, eles disseram que vão construir agora. E vão Isso. bater no padrão. Com a grande explosão, né? O grande meteoro Siban, eles conseguiram agora definir realmente um padrão para se aproximar o mais possível dessa linha de X, né, o máximo X possível no palco. E como Wesley Vissers, não sei se vocês conseguem ver daí, mas pessoalmente o Wesley estava com muita condição. Ele estava muito seco, estava muito na pele, não estava suando tanto quanto o Ramon. Então, realmente, assim, eu aceito essa Justificativa. colocação justificativa, tá? Não queria que fosse. Eu também achei que o Ramon estava com mais densidade muscular. Essa cintura amarrada abrindo para a escápula, para dorsal, realmente me agrada muito o pec do Ramon. Mas, levando em consideração o que eles falaram, que agora há uma padronização na categoria, realmente Wesley Vissers não é o Snipers, não é o matador de vampiros. Ele realmente agora vai se tornar o padrão, né? Esse tipo de shape vai se tornar o padrão. E agora não temos mais uma briga entre Sibum e Ramon. Agora, provavelmente no Arnold, ou melhor, agora provavelmente no Olímpia teremos uma dupla, uma briga tripla entre Ramon, Sibum e Wesley Vissers. Eita Caramba, lasqueira, velho. velho. Caramba, Dá tudo isso. isso. E se Eita o Fabian lasqueira. Maí Como que foi a reação competir? do público? O Fabian Maí voltou com tudo, O então. Fabian, que cara, é olha só. o A Fabian é outro reação do cara que é muito público parecido com. foi igual a nossa, cara. Na hora que deu o segundo lugar pro Ramon, todo mundo fez um pouco de vaia, um pouco de surpresa. Mas quando deu, né, a posição, o primeiro lugar pro Wesley Vissi, teve Comoção. Uma Pessoal comoção aplaudiu. generalizada, a galera aplaudindo. Porque eu acho que a galera gostou do que viu no Wesley Vissers e o Arnold Schwarzenegger mesmo, ou comparou ele no final com o Lou Ferrigno, e ele falou que realmente já sempre falaram que ele comparavam ele com o Lou Ferrigno, e o Arnold, comparando, ele agradeceu. E o Arnold mesmo falou no palco que a ele é um padrão que ele gosta de ver na Classic Physique. Caramba, Faz velho. sentido. Caramba, mas custou muito caro essa derrota do Arnold Sports, então, cara. Não foi uma simples perda, então, de uma competição, mas entra um novo jogador aí para embolar essa conquista do Mr. Olympia. Porque E do que eu regras mais entendi, Léo. concisas, e regras mais concisas, é isso aí. E do um que eu padrão mais entendi, Léo, conciso. o feedback do árbitro é: Wesley Vissers, estruturalmente falando, é muito mais do que a gente quer. Do que o Ramon. Exatamente foi isso que eles falaram. A estrutura Wesley que... Vissers se aproxima mais do padrão da categoria e é o que mais se aproxima do padrão do atual 5 vezes campeão do Mr. Olympia,
Siban. Léo, deixa eu te fazer uma pergunta. Léo. A arbitragem do Arnold é a mesma do Olímpia, né? Léo, deixa eu te fazer uma pergunta, meu irmão. Tá ao vivo aqui. Você que tá aí perto, você imaginando o Ramon, a gente viu que o Ramon não chegou no 100% dele hoje e tudo mais. Imaginando que o Ramon tivesse chego no 100%, você que tem essas informações aí, você acha que teria feito diferença o resultado ou não? Eu acho que não, porque só se ele tivesse 12 anos e o osso ainda tivesse em crescimento, porque ali é linha óssea praticamente, é, né? Linha osso, mesmo, é a estrutura, é. Fala aqui, não tem como assim. O Ramon, ele vai conseguir evoluir, ele tem ainda uma margenzinha para evoluir, para botar de peso, mas o osso é o osso, não tem como a gente alargar o osso. Então, com certeza, se manter esse padrão, o Ramon provavelmente não vai ganhar o Olímpia esse ano. Entendi. Cara, essa informação muda tudo, né? Muda. O Léo tá falando que se o Ramon não tivesse, mesmo que o Ramon tivesse no 100%, o Wesley Vices Vices ainda seria o preferido. Sim. A expansão da cintura escapular é o que ele tá determinando. Isso muda tudo completamente. Obrigado, Léo. Informações importantíssimas e chocantes, porque nós não tínhamos nada relacionado a esse feedback. Pois é, por isso que assim que eu conversei com o árbitro, eu falei pro Maurição: Maurição, me coloca que eu tenho informação inédita que pode mudar todo o jogo. Caraca, lá Léo. Ele Ohio, lá ele e o raio. Tu não se ajuda, lá Léo. Ele Maurício, Ohio. Me coloca, Léo. Obrigado. Obrigado por seu furo incrível, Léo. Léo, que posso te falar? Que furo você deu pra gente? Que furo largo. O maior furo que você já deu pra gente foi esse. Deixa, me fez eu me sentir um inútil. Posso te falar quem é o meu contato mais expresso aqui, tá sendo praticamente meu tradutor, além do alemão? Quem? Tamer Elguindi. Quem diria? Quem o mundo diria? Dá volta. O mundo não dá volta, não. O mundo capota. Mas posso falar, Léo? Vocês dois, você e o Tamer junto, vocês não têm noção o quanto vocês contribuíram pro fisiculturismo aqui no Brasil com Exato. As entrevistas, tá? Eu queria agradecer você de coração, Léo. O trabalho que você vem fazendo aqui pra gente, cara, é indescritível. De manhã você trouxe feedback, agora à noite a cobertura, os vídeos da Growth, cara, sem palavras, viu? De verdade, sem palavras. Muito obrigado. Estamos gravando na correria aqui hoje, foram 5 vídeos. Tivemos não, um incrível, acidente, cara, com o Gorila Albino também aqui hoje, mas ele está bem, também tá na linha. Tranquilo. Ó, ele tá aqui, ó. Tá tudo bem, Gorila? Tá tudo bem, graças a Deus, gente. Se você tá procurando paradinhas de qualidade que realmente batem, então você precisa conhecer a Red Shark. Gnomo, Jorlan e William Martins são alguns dos atletas que usam e aprovam os produtinhos da Red. E pra garantir aquele desconto em suas compras, corre para o link do revendedor que tá aqui na descrição.